Renato, eu vi recentemente o Michael Saylor falando que ele acha que em algum ponto desse processo que está acontecendo, que a gente está acompanhando, ele acha que algum país poderá fazer uma moeda lastreada não em ouro, mas no ouro 2.0, um tal de esse carinha que está aqui atrás, um tal de Bitcoin. Explica, acho que você entrou no mudo sem querer, Renato. Acho que você está no. Renato, você está no mudo, É acho. exatamente o que eu disse, professor. É dólar hipercolateralizado em Bitcoin. A China não quer negociar. Ninguém vai querer ter obrigações em Bitcoin, porque a volatilidade é alta e é um negócio deflacionário. Ninguém quer. O chinês não quer ter poupança em real. O brasileiro não quer ter poupança em yuan. Isso é tudo merda, é porcaria. São dinheiros lastreados em honestidade de político de quinto mundo, não é isso? Você acha que o russo quer ter poupança em yuan? Nenhum deles quer. Eles querem dólar. Qual é a solução? Se a solução é mais líquida, ele fazer a poupança em Bitcoin e emitir dólares de dívida colateralizado no Bitcoin. Na hora que isso for viável e esses países fizerem entre si, será que os países da África vão querer se endividar do dólar do Fed, que pode ser expropriado, que depende do americano para ele pagar o credor dele, ou do dólar hipercolateralizado dos BRICS? Nós não sabemos se isso vai acontecer primeiro ou a desapropriação dos Estados Unidos. Quem fizer isso primeiro vai ser os últimos países a continuar existindo como país. Eu acredito nisso. São essas duas alternativas. Quem utilizar o Bitcoin como arma primeiro? Todas as guerras nos últimos 5 mil anos, a criptografia foi arma. Essa vai ser a última guerra, porque quem vencer vai ser o último Estado. Eu acredito nisso. Mas a expropriação de bitcoins é uma. Desapropriação, não expropriação. Eles vão pagar em dólar como pagaram ouro em 31. Desculpe interromper o senhor, mas continue. Então, mas o cara não pode. Não tem como confiscar os bitcoins que estão nos Estados Unidos, porque, pô. Tem. Os custódia corporativa tem. Inclusive, o dono da Kraken já falou que não vai preso por um satoshi de ninguém. Ele já falou, o dono da Kraken já falou, eu lamento, mas você que deixa seu negócio aqui, eu vou entregar. Se chegar um oficial de justiça, como é que o cara falou? Um soldado e um cabo. Se chegar um oficial de justiça lá, com a ordem, ele vai desobedecer ou vai entregar o Bitcoin dos outros? O Bitcoin dele é Vai guria da entregar. boca dura, o gordinho, o Zong. Mas será que. O gordinho entregou 140 mil Bitcoin dele, para sair com 20, não é isso? O senhor Quem é com esse 160 gordinho aí? mil Bitcoin no bolso, o cara diz: Ó, professor Fausto, você vai sair aqui com 20 mil Bitcoin e vai me dar 140, ou você preferia dar boca dura e passar 20 anos na cadeia? O senhor tem mais de 20 anos de expectativa de vida? Isso dele, imagine dos outros, não é isso? Hein? É, realmente, quem quer esses bitcoins que estiverem nas corretoras, nas exchanges, elas podem ser. Quantos Bitcoin tem no GPTC, professor? São 140 mil, não é isso? Quantos Bitcoin tem na MicroStrategy? 140 mil, não é isso? Aí você vai somando. Quantos Bitcoin tem na Tesla? Quantos Bitcoin tem no fundo não sei o que lá? Quantos Bitcoin vai ter agora nesse negócio de fundo de spot, não sei o que lá? Na hora que você vai fazendo a conta, meu irmão, é 2, 3 milhões de Bitcoin. Quantos Bitcoin tem na Gemini? Quantos Bitcoin tem na Bitstamp? Quantos Bitcoin tem na Kraken US, não é isso? Logicamente, não vai sair no jornal que eles vão estar fazendo isso, né? Vai sair no jornal que todas foram fechadas por 24 horas para manutenção e depois vai ter um É. saldo gigantesco em dólar para todo mundo lá e o Bitcoin zerado, exatamente. E no dia seguinte o Bom, mas Bitcoin valia 10 vezes aí mais. eu acho que numa dessas o Bitcoin dá um pulo, né? Imagine se os Estados Unidos tivessem 20% de todo o Bitcoin do mundo, que maravilha. O maior É. exército do mundo ia ser o maior sócio do Bitcoin. Ou é isso, ou os BRICS vão gerar o dólar hipercolateralizado em Bitcoin. Eu acredito que quem fizer esse movimento primeiro vai ganhar o final da história. Vão ser os últimos estados a continuar em pé. Isso. Eu espero que sejam os Estados Unidos, né? Porque os Estados Unidos é melhor. Rapaz, quem geralmente reclama do colonialismo americano, ele não conhece o que é a dominação chinesa, russa, não é isso? As alternativas, meu irmão, não são. Hein? É verdade, Renato. Porra! Renato, eu também tenho falado bastante aqui no canal que as inteligências artificiais estão segurando o sistema financeiro e o S&P devido ao poder de produtividade entregue às empresas, né? De repente, todas as empresas do mundo passaram a ter um aumento de, sei lá, tem gente que falou aí, eu por acaso falei assim, mas tirei daqui da caixinha aqui em cima, 30% de aumento de produtividade sem custo, né? As empresas podem contratar hoje como se fosse 30% a mais de funcionários, só que são funcionários que não ganham salário, trabalham 24 horas por dia,
não tiram férias e não são CLT. Tá certo? Você acredita que isso pode gerar algum risco para as criptos? Ou as criptos vão se apoiar nessa tecnologia, como o ChatGPT e a WorldCoin, né? WLD, que lê a sua íris para liberar sua entrada na rede? Como é que você vê isso? Conta para nós. Tem um texto de um cara chamado Guilherme Bandeira. Quem quiser dar uma olhada no Substack dele, tem uma parte paga, mas ele tem um artigo de graça sobre isso, que ele escreve umas 20 páginas, é um doutor da USP, um cara que fez filosofia, direito, um cara que mora em Portugal atualmente, ele explica todas as implicações que ele acredita que a inteligência artificial vai ter em relação ao Bitcoin. Eu não vejo nenhuma ameaça da inteligência artificial ao Bitcoin, não. A ameaça ao Bitcoin como sistema, a ameaça ao Bitcoin como sistema é a quebra do ECDCA, que foi o que você estava conversando com o Carnu, que algum dia, o SHA, né, o SHA-256, pode não ser nosso tempo de vida, mas as carteiras, primeiras carteiras de Satoshi, as carteiras usadas, elas seriam vulnerabilizadas primeiro. Isso é uma ameaça que a gente pode se preocupar e vai ser o grande fork que a gente finalmente vai saber se alguém tem ou não o controle dos bitcoins de Satoshi. Porque na hora que ele começar a ver que tem alguém começando no brute force roubar os bitcoins dele, ele vai movimentar os outros para não ter uma desova de 1 milhão de bitcoins, não é isso? Nesse dia a gente vai saber, mesmo que a gente não saiba quem é Satoshi, a gente vai saber se ele tem sucessor, se alguém tem acesso a essas chaves, porque ele vai ter que mover os bitcoins para eles não serem perdidos e desovados, né? Esse para mim vai ser o maior desafio dos próximos 120 anos do Bitcoin, vai ser a quebra do ECDSA e quando começarem a ver, não seria a inteligência artificial, aí seria a possibilidade do computador quântico ou de algum breakthrough, né? De alguma coisa que modifique o tipo de computador que a gente conheça, que aumente aí dezenas de vezes por dólar a capacidade de processamento no mundo, e alguém consiga. Esse vai ser o grande foco. Pode ser. Mas você acha, então... Como? Renato, você acha, então, que necessariamente nesse fork que eventualmente aconteceria por conta de computadores quânticos, por exemplo, poderem quebrar o SHA-256, você acha que as pessoas teriam que necessariamente mexer? Por quê? Eu não entendi por que você acha que elas teriam que mexer. O SHA-256, eu acho que não é, ele é quantum resistant. O que não é quantum resistant é DCSA, que é o sistema de você. É porque lembra que o Carnu chegou e falou aqui, inclusive o Carnu não falou do principal. Ele não falou do zero bank, dos esquemas de ganhar dinheiro com arbitragem. Rapaz, o Carnu tem tanta experiência de ganhar dinheiro, o cara fica falando de teoria. Rapaz, o cara tem, porra, se eu tivesse fazendo entrevista com esse cara, eu digo, porra, como é que chama? Como é que um americano diz? Giving the nine yards, né? Porra, me dê logo o filé, porra, de negócio de conversa, de história. Eu quero saber como é que você ganhou dinheiro, como é os esquemas aí da arbitragem, esse esquema desse banco aí, não é não? Mas, Renatão, é uma série, cara, a série... Tem temporadas, as temporadas têm episódios, entendeu? Eu já tô no quarto episódio, não começou no primeiro ano de Bitcoin ainda. É extraordinário, já assisti várias vezes, mas voltando. É isso. Eu acredito que a inteligência artificial só beneficia Bitcoin. Qualquer coisa que aumente a produtividade, aumenta a riqueza no mundo, ou melhora para todo mundo. A questão é que melhora para todo mundo em agregado. Algumas pessoas vão se fuder, vão perder emprego, como qualquer tecnologia. O Bitcoin vai melhorar a humanidade. Quem ignorar o Bitcoin vai se fuder comparativamente a quem não se fuder, a quem não aceitar. Como a internet, como a energia elétrica, não é isso? Hoje em dia, a inteligência artificial tem potencial de aumentar a produtividade. Hoje, o que tem aumentado a produtividade do mundo são as pessoas saírem dos ambientes regulados. Por exemplo, através de uberização. Eu não malho mais academia, eu malho no aplicativo, custa um terço da academia, que é a academia que eu frequento, ainda vou em qualquer lugar, em qualquer um do Brasil, não é isso? Hoje em dia eu não vou pagar motorista, eu pago Uber, vou para onde eu quiser, na hora que eu quiser, e pago 10% do que eu pagaria em Uber, um cara vai dirigir para mim, não é isso? A uberização, por exemplo, é um dos exemplos de informalidade e tal, que você está dando um jeito de dar, e na hora que o pessoal começar... Por exemplo, esse curso, uma das coisas que a gente lançou o curso é porque, historicamente, 9 meses antes do halving, que é agora, e 9 meses depois, é o boom absoluto, é a hora mesmo de comprar Bitcoin. E coisa do calabouço fiscal, vai triplicar os impostos sobre serviço no Brasil em 6 meses, não é isso? Inclusive, a gente está formando público para ser pessoas que sejam capazes de comprar Bitcoin, porque senão o cara não vai ter que comprar nada no futuro. Bitcoin é uma coisa que, a princípio, pode aumentar mais a produtividade da humanidade do que a inteligência artificial propriamente. Porque a inteligência artificial, ela tá na mão de grandes empresas, pô. Você não vai ter placa de vídeo para fazer inteligência artificial sua. Você vai usar a inteligência artificial de um terceiro que vai ter os vieses, o Big Data, porra toda, o interesse deles, não é isso ou não? Quando você não tá pagando nada, você é o produto, não é isso? As coisas mais baratas na vida são pagas em dinheiro, né? Com certeza. A inteligência artificial também é uma grande ameaça. Se os governos, as grandes corporações meterem a mão nisso, e eles usam, inclusive, rapaz, expressamente para ter viés ideológico, a porra toda, eles podem usar isso, inclusive, para exterminar, monitorar a porra toda a humanidade, né? De novo,
Substack do Guilherme Bandeira tem minha visão sobre como é inteligência artificial. Eu não vejo nenhuma ameaça da inteligência artificial ao Bitcoin. E aumento de produtividade e aumento de riqueza. É bom para o Bitcoin, não é isso? E se a inteligência artificial for tão inteligente assim, ela vai querer ser paga em Bitcoin, né? Inteligência artificial não tem como fazer KYC, ela não vai abrir conta em banco, não, né?